Piscianos, sejam todos muito bem-vindos. Para quem não me conhece, meu nome é Lívia. Se você é novo aqui no canal, se inscreva. Pessoal, deixem um like para colaborar aqui com o meu trabalho, agradeço muito. Bora, peixes! A leitura é de energia geral, tá? Lembrando que é uma leitura coletiva, não é uma consulta particular, então precisa ter discernimento, tá bom? Vamos lá, peixes, vamos ver aqui qual que é o recado da espiritualidade para vocês. Vamos abrir essa mesa, então, o que o pisciano precisa saber. Começamos aqui com uma rainha de copas. Vamos ver o que vem para essa rainha de copas aqui. Pode ser você, tá? Representado aqui nessa rainha de copas. Como pode ser uma representação feminina aí na sua vida também, tá? A carta do louco. Dá mais uma. E a carta da sacerdotisa. Uau! Olha, gente, duas situações aqui, tá? Não sei se é você ou alguém que você está lidando, tá? Mas, peixes, eu tenho uma rainha de copas aqui nessa mesa. É uma pessoa aqui que guarda segredos, tá? Essa pessoa, ela vem nessa energia de sacerdotisa aqui, né? Nem tudo aqui sobre essa pessoa, sobre o que ela faz, tá, é esclarecido, é falado, tá? E aqui tem uma energia também com essa carta do louco aqui no negativo. Essa rainha de copas que tá aqui, ela traz uma energia um pouco inconsequente, tá? Pode estar se arriscando aqui ou se arriscou em alguma coisa, tá? Ou agiu aqui de uma maneira imatura e até egoísta aqui em alguma situação e, ó, fechou a boca, tá? Tem alguém aqui que guarda um segredo. Vamos ver o que vem, peixes. 4 de ouros. Tarô tá querendo falar aqui, viu? 3 de ouros. Ai, ai, ai. Tem um acordo aqui entre um grupo, viu? Gente, aqui tem um acordo de silêncio entre algumas pessoas, entre um grupo. Aqui eu tô falando de trabalho. Aqui um acordo de risco, tá? Um trabalho de risco. O julgamento. Uau, peixes. Gente, aqui tem o segredo aqui que uma rainha de copas guarda vai ser revelado, tá? Aqui tem um julgamento que está caindo em cima de um grupo. Aqui tem algum tipo de acordo. Aqui está envolvendo trabalho, está envolvendo financeiro. Me veio a palavra aqui na cabeça laranja, tá? Alguém pode estar sendo laranja aí. Tá sendo usado de laranja aqui em algum esquema de dinheiro, gente, de trabalho, tá? Eu sei que, ó, tem, o que tá sendo feito aqui escondido. Porque, gente, aqui pra mim vem um acordo assim. Vamos fazer isso e ninguém solta a mão de ninguém aqui. Ninguém abre a boca. Tá? Só que aqui os próprios movimentos espirituais, tá? Vai trazer algum tipo de revelação. Tem um grupo aqui que vai ser julgado. O que tá escondido aqui vai ser revelado, tá? Nove de paus.
a carta do carro e a carta do mago. Sete de copas, pajem de espadas, o enforcado, 9 de ouros, 8 de ouros. Nossa, gente, que é isso aqui? Peixe está falando aqui muito de dinheiro, essa leitura, tá? Nossa, gente. Gente, aqui tem uma história aí que foi mal contada, tá? Aqui tem uma história mal contada e tem alguém aqui que foi sacrificado nessa história, ou vai ser. Aqui alguém pode ter sido acusado de alguma coisa que não fez, tá? Deixa eu ver. Gente, sabe o que eu tô sentindo aqui, sinceramente? Nossa, deixa eu puxar mais uma aqui. Me dá mais uma. 9 de espadas. Nossa. Gente, ó, eu vou falar uma coisa. As leituras de peixes têm vindo muito enigmáticas, sei lá como é que fala. Tá curioso isso daqui. Tá curioso. Tem alguém aqui que realmente foi acusado de alguma coisa que não fez, tá? E aqui trouxe sérias consequências para alguém, tá? Mas me parece aqui que essa pessoa, ou ela conseguiu provar a inocência dela, ou ela vai provar a inocência. Alguém aqui, eu vou falar uma coisa, teve alguém aqui, tem um grupo organizado aqui, tá? Tem um grupo organizado, gente. E eu não sei se foi o grupo todo, ou se foi aqui essa rainha de copas, porque ela que tá encabeçando esse jogo aqui. Mas aqui, gente, alguém passou por cima do outro sem dó, tá? É como se alguém aqui fez alguma coisa, alguém fez um movimento aqui e jogou a culpa em cima do outro, tá? Sacrificou aqui uma outra pessoa. Aqui, gente, tá envolvendo trabalho e ganhos. Trabalho e ganhos. Tá? Trouxe muitos problemas aqui pra alguém. Trouxe muitos problemas. Mas eu vejo aqui que essa pessoa, ou ela conseguiu aqui dar a volta por cima, tá? E provar a inocência, ou vai conseguir. Tem algo aqui que vai ser mostrado, apresentado, tá? E tem uma história que pode ter... Aqui pode ter uma história que pode ter trazido preocupação para alguém aqui no passado. Mas sabe quando parece que a história ficou ali no passado? Né? Parece que não se fala mais nisso... Nossa, gente, que coisa esquisita. O que é isso daqui? 9 de copas. Deixa eu pôr o 9 de copas aqui.
4 de paus. Alguém aqui de uma maneira se sente muito... Gente, tem alguém aqui que eu vou falar uma coisa. Aprontou alguma coisa, tá? Jogou alguém aqui na fogueira. E assim, tem alguém aqui que tá achando que tá tudo bem. Eu tô sentado aqui. Tem algum tipo de proteção social aqui, ou de algum grupo. Alguém se sente protegido aqui, tá? Tem uma energia de que assim, nossa, no meio aqui dessas pessoas eu nunca vou ser pego, tá? São pessoas que confiam em mim aqui. Cavaleiro de espadas. Essa pessoa ela vai ser pega de surpresa, viu? Tem alguém aqui que tá muito confortável que vai ser pego de surpresa. E aqui é o que eu tô falando. Vai cair a casa de um, vai cair uma casa inteira. Aqui pode ter um rei de ouros aqui que sabe de alguma coisa ou vai descobrir alguma coisa, tá? É como se alguém aqui estivesse chegando a uma conclusão de um fato, tá? Sobre o trabalho aqui de alguém, sobre o dinheiro. Tem alguém aqui que tá, ó, de boca fechada aqui, mas tá de olho. Tá de olho. O que mais que vai acontecer aqui? Me conta. Nossa, gente, que bafão. A temperança. A temperança saiu na última leitura de vocês também, que eu lembro. A carta da morte. Nossa. Gente, eu vou falar uma coisa. Tem um julgamento espiritual aqui que vai cair em cima de uma galera, tá? Tem uma pessoa aqui específica. Só que eu vou falar uma coisa. Esse julgamento que ele vai cair, esse acerto de contas aqui espiritual. Gente, a carta da morte aqui no negativo, eu vou falar. Aqui alguma coisa vai ser finalizada. Mas assim, esse cavalo aqui com esse cavaleiro vai passar em cima de tudo e de todos sem dó. Sem dó. Tá? Aqui a espiritualidade não vai ter dó, não. Não vai ter dó. Cinco de ouros. Alguém vai perder tudo. Eu acho que isso saiu na última leitura também. Tá? Aqui, por justiça espiritual, a farra de alguém vai acabar. E, ó, 5 de ouros. 5 de ouros. Essa pessoa, ela perde tudo. Porque eu tô falando, alguém aqui, gente... Alguém aqui tramou pra alguma pessoa aqui, tá? É como se alguém aqui tivesse feito o trabalho sujo. Só que, gente, alguém aqui vem numa imagem de rainha de copas. Eu não sei porque eu tô achando que essa rainha de copas aqui, porque o jogo tá em torno dela. Então, a rainha de copas, ela tem uma imagem que ninguém desconfia. Ninguém desconfia de uma rainha de copas. Gente do céu. Nossa, o acerto de contas aqui para essa pessoa vai ser muito pesado, muito pesado. Tem uma exposição aqui, tá? Tem uma exposição. Aqui, gente, eu vou falar... Essa exposição não é sobre... Tem muita coisa aqui escondida que vai ser revelada sobre alguém. Tem muita coisa. Aqui já tem alguém que tá observando essa pessoa. Pagem de paus.
Aqui é como se alguém também estivesse esperando o momento certo para agir, tá? A carta da justiça. Dois de espadas. Gente, teve alguém aqui que foi injustiçar. Olha aí a carta do roubo aqui, ó. Roubo. Dinheiro, né? Uma colheita. Gente, alguém roubou dinheiro aqui e jogou a culpa no outro. Tá? Alguém roubou dinheiro aqui e jogou a culpa em outra pessoa. E ficou elas por elas, tá? Aqui é uma coisa que... É o que eu tô falando. É um assunto aqui que não foi mais falado, tá? Teve um roubo aqui. Alguém roubou, jogou, sacrificou o outro ali, jogou nas costas, mentiu, tá? Porque é alguém que se esconde aqui na imagem de alguém puro, de alguém que já... Nossa, não. Quem olha aqui pra essa rainha de copas fala, jamais essa pessoa faria isso. Jamais. Jamais. Se prepara, tá? Se você é essa rainha de copas aqui, pode preparar aí. Pode se preparar, tá? E se você está na vida dessa rainha de copas aqui, se você sabe de alguma coisa, não espere, tá? Se você sabe aqui que ocorreu algum tipo de injustiça com alguém, não se mantenha calado, tá? Não se mantenha calado. Porque eu tô vendo aqui que essa atitude de alguém, ela continua aqui. Tem alguém que continua fazendo o mesmo esquema aqui, tá? Pra ganhar dinheiro. Não foi só uma vez que essa pessoa fez isso, não. Não foi. Agora, se você é o pisciano aqui, que é esse rei de ouros, aqui tá pedindo pra você olhar pra uma situação aqui com mais clareza, tá? Pra você ir com profundidade aqui dentro de algum assunto, porque alguma coisa aqui vai ser achado. Uma resposta aqui, ela vem, tá? Nossa, peixes do céu. Vou abrir aqui de baralho cigano só pra gente finalizar essa leitura. O que mais aqui que peixes precisa saber? O que mais que peixes precisa saber? A carta da cegonha. A carta da cobra. A carta da mulher. Tô falando, gente. Essa rainha de copas, que isso aqui o baralho cigano só tá confirmando. Que energiazinha, hein? Que energia safada isso daqui. A carta da lua. Me dá mais uma. E a carta dos peixes. Dinheiro. Gente, ó, eu vou falar, tem...
Aqui, de fato, tá? O baralho cigano só tá, Blau, confirmando aqui tudo que eu já falei. Se eu tivesse aberto esse baralho cigano aqui, eu já teria, desde o começo, já passado a mensagem, tá? Tem uma mulher aqui que esconde, que mente sobre ganhos financeiros, tá? Tem alguma coisa errada aqui. Tem energia de traição. Tem alguém aqui que não é confiável, tá? A forma como alguém aqui planeja as coisas... Ih, gente, ó... Tem roubo aqui, tá? Tem roubo. É isso. Peixes, é isso que eu tenho pra vocês, tá? Então, se essa leitura é pra você, se você sabe de alguma coisa, não se mantenha calado, tá? Não se mantenha calado. Aqui, de repente, aí, ó, dá uma de louco, vai lá, tá? Faça justiça com as próprias mãos. Abre a boca. Abre a boca, tá? É isso que eu tenho pra vocês, meus amores. Espero que tenha feito sentido pra alguém. Um beijo, até a próxima.